Nham, nham. Nham, nham. O que é isso? Devo estar ouvindo coisas. O cheiro da água fresca matinal. Devo estar ouvindo coisas. De novo. Que barulho é esse? Eu devia ter imaginado. É cedo demais pra isso. Muito bem, os dois. O que significa isso? O que significa isso? Nós estamos apitando com vara. Não quer dizer tocando o apito de vara? Lula Molusco, apitar com vara é muito mais do que apenas tocar um instrumento. É um estilo de vida. Vamos mostrar, Patrick. Ei, saiam daí! Tá legal, seus bocós, apareçam. Entendeu agora? Lula Molusco, o apito com vara pode trazer um pouco de animação para o tédio do dia a dia. Eu não preciso de animação, eu quero que saiam do meu lustre! Caramba! Saiam já daí! Vão dando fora daí! Muito bem, agora chega, já se divertiram! De fato, Lula Molusco, já nos divertimos. Mas sabe o que é divertido em dobro? Apitar com vara em dobro! Depois de você, meu caro. Valeu, amigo! As janelas de novo! Prontinho, se foram. Ótimo, agora se eles ficarem longe, eu vou poder me dedicar ao momento do Lula. Eu vou ter que sair daqui! Olha, Patrick! O Lula Molusco finalmente quer brincar! Vão embora! Não entenderam o recado, seus manés! Acho que despistei.